Hein? Uma mulher morreu após sofrer um acidente de trânsito no litoral do estado do Piauí, no nosso Piauí. A vítima estava na garupa de uma motocicleta e colidiu contra um carro. Correspondente Verônica Costa traz mais informações na tela do Pancadão, na tela do campeão. Morreu vítima de um acidente de trânsito na cidade de Parnaíba na última quinta-feira, um agente de polícia civil aposentada, identificada como Celeste Maria de Oliveira Soares. A vítima estava na garupa de uma motocicleta, acompanhada do companheiro, quando foi colhida por um veículo no momento em que saía da casa de um parente localizada na Avenida São Sebastião, próximo ao tiro de guerra. A mulher caiu de forma muito brusca e não pôde receber atendimento médico e ser encaminhada à unidade de urgência e emergência aqui da cidade, o Hospital Estadual de Seu Arco Verde, porque morreu ali mesmo, no local, assim que foi colhida por esse veículo. O companheiro dela, identificado como João Batista Lima, também sofreu o forte impacto do acidente, mas conseguiu receber atendimento médico e ser encaminhado ao EDA para receber os procedimentos necessários. A Celeste Soares, ela foi servidora da Secretaria de Segurança Pública do Piauí, trabalhou no cargo de agente de polícia no 3º DP e, posteriormente, na Delegacia da Mulher, aqui na cidade de Parnaíba, no litoral do estado.